aí, constelação, como é que você tá, lindeza? Tudo bem? Pra quem tá chegando agora no canal, muito prazer, seja muito bem-vindo. Essa é a Terça da Beleza, um dos quadros do canal em que a gente fala bastante de dicas capilares aplicadas num caso real pra exemplificar. O tema de hoje é queda capilar, principalmente aquelas que acontecem depois de uma cirurgia ou de alguma infecção por vírus. A gente vai conhecer a história da Graziele Gonçalves, ela que tinha um cabelão grande, preenchido, que ela amava. Ela realizou o sonho de fazer uma cirurgia bariátrica, também conhecida como de redução de estômago. No mesmo ano, ela operou a vesícula e também teve Covid. Com tudo isso, o cabelo dela caiu muito. Muito, mas muito mesmo, e agora ela luta para recuperá-lo. Se prepara porque a história é forte. Constelação, já peço a sua ajuda para deixar o like nesse vídeo se você tá chegando agora. Inscreva-se no canal, ativa todas as notificações para você não perder nenhum novo caso, não perder nenhuma dica. Vem com a gente! Oi, oi, meus amores! Eu sou a Estrela e essa é a Terça da Beleza do seu Estrelando. Amores, nós já vamos pro nosso caso de hoje, mas antes eu preciso te dar aquela star dica. A Estrela ela tá chique, né? Momento da publi top! Isso pra você que tem mais de 18 anos e deseja receber uma grana extra pra comprar os seus cosméticos, já pensou? Trabalhando no conforto da sua casa pelo celular ou computador. Então eu vou te apresentar a Binomo. Mas Estrela, o que é a Binomo? Vem que eu te explico. Essa é uma plataforma de transações online em que você pode lucrar por meio de análise de gráficos, prevendo se ele tende a subir ou tende a cair. A Binomo é um aplicativo simples de você estar realizando transações e o saque é feito num período de alguns minutos até 3 dias para sua conta bancária ou carteira digital PayPal. Tá, falando assim pode até ficar um pouco confuso, né? Então por isso eu vou te mostrar na prática como é que funciona. Eu vou realizar agora uma transação na minha conta real, vem comigo. Vou começar escolhendo a opção Cripto IDX. Tudo bem, o gráfico aqui. Ok. E hoje eu estarei fazendo um investimento de R$80. Mas vejam que, se eu estiver analisando corretamente este gráfico, eu investindo 80, terei um rendimento de R$145,60. Constelação, lembrando que tem o risco de perda de capital, tá? Previsão correta! Eu investi R$80 e olhem o meu rendimento de R$145,60. Se você quer testar primeiro, conhecer a plataforma antes de sair investindo seu dinheiro sem consciência, a Binomo te ajuda. Clicando no link que está na descrição deste vídeo e se cadastrando na plataforma, você recebe uma conta demo com R$4.000 de dinheiro fictício para você estar testando. Então você pode treinar bastante antes de começar a investir realmente. Ah, e tem uma novidade. A cada depósito que você fizer usando o meu cupom, ele será duplicado, ou seja, depositando R$40, que é o mínimo, duplicará para 80, 100, 200 e assim sucessivamente. Demais, não é? Eu já sou binomista, e você? Vamos lá, essa era a Graziele Gonçalves em 2019, aí tá aparecendo o arroba dela no TikTok, tá? Então essa é uma foto de 2019, quando ela tava se preparando pra cirurgia bariátrica, que é uma cirurgia de alta complexidade, que vai fazer toda uma mudança no sistema digestivo pra facilitar a perda de peso. E a Graziele já trabalhava com moda, ela já ganhou concurso de beleza, e queria melhorar a qualidade de vida, dar um up na autoestima, decidiu fazer a cirurgia. Olhem antes da cirurgia como é que tava o cabelo dela. É um fio mais fino, a gente percebe, porém, que está aí numa densidade equivalente entre raiz e pontas, um cabelo bem preenchidinho, aí com botox também, porque o cabelo natural dela é ondulado, um cabelo muito bonito realmente, né? Tanto que por isso tem sido difícil para ela a atual fase do cabelo, que eu já vou revelar para você. E aí nessa época também teve operação na vesícula, teve Covid, mas graças a Deus ficou tudo bem. Atualmente ela tá assim, vejam, ainda mais gata, né? Porque tá se amando mais, então transparece. Mas não tem sido fácil pra ela, amores. Além da adaptação nessa nova vida aí pós-bariátrica, né? Toda uma reeducação alimentar é uma outra vida. A questão capilar tá puxada também. Aí nessa foto ela tá com mega hair, porque a real situação do cabelo dela é essa aí. Deixa eu mostrar o meu cabelo pra vocês, misericórdia. Esse é o meu cabelo, ó. Tá vendo? Tá um pouco molhado aqui embaixo, ó. Mas esse é o meu cabelo. O ar-condicionado tá ventando aqui.
Eu já tive muito, muito, muito cabelo. Meu cabelo pegava aqui embaixo e era muito cheio. Eu não tenho nada de cabelo, igual um cabelinho de neném, entendeu? Não tem cabelo mais não. Aí tá dando até um buraquinho aqui na frente assim, mas eu não dei falha, sabe? Na cabeça, não dei. Mas ele caiu todo, essa que é a verdade. Então eu só tenho isso aqui, eu não vou ficar com isso aqui de cabelo, né gente? Pelo amor de Deus, pra mim isso aqui tá horroroso. Como é que eu faço um rabinho de cavalo? Não dá pra fazer nada, né? Mas vocês podem ver que aqui no alto tá cheio de cabelo nascendo. Aí eu coloco o mega e é isso aí, entendeu? É tranquilo, sei lá, né? Fazer o quê, né? Aí dá pra ver que ela tá tentando levar com leveza, né? Ela tá usando, então, o mega hair, tá usando aí os artifícios de beleza que é pra serem usados mesmo. Por que aconteceu isso com ela? Ela não cortou o cabelo caiu mesmo e ficou, assim, muito ralinho. Quando o nosso organismo entende que ele precisa economizar energia pra cuidar de algo mais importante, então ele envia aí sinal pra que muitos folículos capilares parem de produzir cabelo, porque a produção de cabelo gasta bastante energia. Isso depois de qualquer cirurgia. Além dos remédios, das altas dosagens de remédios que podem contribuir para a queda capilar, nesse momento aí de estresse cirúrgico, o nosso corpo entende que ele precisa proteger os seus órgãos vitais, o seu coração, o seu cérebro. Então a energia é toda redirecionada para a recuperação da cirurgia por um todo. Aí os folículos capilares lá, ó, recebem uma mensagem para trocarem os cabelos ao mesmo tempo, começando o fenômeno que a gente chama de eflúvio telógeno agudo, que geralmente, segundo estudos, segundo dermatologistas, começa 3 meses após a cirurgia, que é quando o cabelo tá saindo da sua fase de repouso e vai para sua fase de troca. Então o normal, segundo os especialistas, que seriam cair de 100 a 150 fios por dia, nesses casos de eflúvio telógeno, caem 300 fios no dia. No caso dela, que fez uma bariátrica, isso é ainda mais intenso, porque além do estresse cirúrgico, também tem vários outros gatilhos, como por exemplo a dieta super restrita, principalmente nos primeiros 30 dias depois dessa cirurgia, a rápida e intensa perda de peso. Então, quanto mais rápido perde o peso, mais o organismo está colocando o cabelo para trocar. E também a deficiência nutricional, que é uma das coisas que acontecem, por exemplo, quando tem uma doença causada por vírus, uma infecção. Até mesmo uma febre pode aumentar a queda capilar, porque é o organismo desviando os nutrientes para o que ele acredita ser mais importante naquele momento. Às vezes a pessoa não ficou doente, não passou por uma cirurgia, mas o estresse que ela vive no momento, neste atual momento do mundo, né? Ansiedade, alterações hormonais, por exemplo, mamães que se queixam de queda capilar pós-gravidez. Mas a boa notícia é que esse eflúvio não dura para sempre, meus amores. Essa fase passa. O seu corpo é capaz de voltar tudo ao normal. A Grazi foi suplementando, então os novos cabelos foram nascendo. Por isso que a raiz dela tá bem cheia e o comprimento ralinho. A gente já vai falar sobre tratamentos, mas vamos continuar com o caso dela. Olhem só, a gente percebe que se ela cortasse essas pontas mais ralas, fizesse um curtinho, traria um pouco mais de volume, aceleraria um pouco mais a recuperação do volume dos fios. Mas ela foi deixando o cabelo assim ralinho mesmo para poder mesclar com o mega hair uma aparência mais natural, que a gente já conversou aqui no canal também. Teve um exemplo da Cintia Cruz no Domingo Curioso. Se você ainda não viu, clique nesse cardzinho para você assistir. Mas olha só a felicidade dela com o mega hair. Meu cabelo colocado para vocês. É esse cabelo aqui, ó. Olha o tamanhozão. Então. Eu amo esse cabelo demais, a conta. A gente vai mexer nele. Olha o carinho dela, tão gente. Tão lindo, tão parte de mim. Aí eu coloco ele. Quando eu coloquei ele, eu comprei ele acho que por 3 mil reais. Ficou em 3.100, eu acho, quando eu coloquei. E agora eu só faço manutenção. E hoje eu vou cortar só um pedacinho dele aqui de baixo. Assim, é que isso aqui tá me incomodando, esse rabinho aqui, sabe? Aí é isso. Gostando desse cabelo. Ela é belíssima de todo jeito, né? Mas não é muito gostoso ver a pessoa assim renovando a autoestima? Então, mega hair de fita adesiva que ela usa aí, manutenção. Olha só o resultado. Fica super natural. Tá vendo? Colocou uma quantidade legal. Belíssima.
Amores, que bom que nós temos essas tecnologias, né? Que quando assim, ó, bem aproveitadas, mudam a vida da pessoa. Ela tá fazendo tratamentos para ajudar também no desenvolvimento capilar, né? Se cuidando para se sentir bem, se sentir bonita. A gente sabe que a autoestima é tudo, impacta em todas as partes da nossa vida, né? No nosso trabalho, no nosso convívio social, inclusive para ela neste momento aí de pós-bariátrica, é uma parte delicada o lance da distorção de imagem. Então tem toda uma preparação para uma pessoa poder passar por uma cirurgia como essa, acompanhamento com psicólogo, porque é uma fase em que o corpo vai estar ali em constante observação, recebendo muito elogios, e nem sempre a pessoa sabe lidar com isso, né? Bem, ela decidiu dar uma nova chance para este momento da vida dela, decidiu tirar o mega hair e fazer um corte no seu cabelo real. Vamos ver como é que ficou. Deu uma renovada mesmo no visual, né? Olhem a diferença que o corte fez no cabelo dela. A gente já viu que ela combina com tudo, né? Com o curtinho, com o longo, com o médio. Mas esse corte trouxe, sim, um volume a mais. Reparem, como as mechas de baixo estão bem curtinhas, né? Porque caíram tudo mesmo. Então, ainda assim, o comprimento ficou um pouco ralo. Mas, gente, logo, logo ela vai recuperando, cortando as pontinhas. Só que este não é um momento nada fácil, né? De adaptação em várias partes da vida dela. Pensa, foi uma mudança radical, assim, em 12 meses. Porque vocês me avisaram que cabelo curto dá muito mais trabalho que cabelo grande. Gente, eu tô assim, ó, passada, tá? Dá muito mais trabalho. E tipo assim, essa parte aqui, eu não achei que me incomodaria com ele curto tanto quanto tá me incomodando, sabe? Porque, ó, aqui já tá me incomodando mesmo, vocês sabem, né? Que isso aí fazer o quê? Mas aí, ó, eu dou uma jogada. Esse lado aqui, ó, aqui essa região tinha muito cabelo. E não tem mais, então me incomoda, fica minguado, sabe? Fica minha orelha aparecendo, eu não gosto. E eu não consigo usar no meio o cabelo. Aí eu tô ainda adaptando, sabe? No meio eu não sinto que sou eu não gosto de usar cabelo no meio. Aí eu tô tentando adaptar, mas... É muito complicado quando você não consegue se encontrar, né? Quando você não tá se gostando. E pra tentar dar um up aí na autoestima, pra melhorar o visual, ela começou a fazer Babyliss. Então, sempre pra trazer este volume a mais, aí essa impressão de volume. Só que aí ela começou a fazer bastante Babyliss, chapinha também, todos os dias. O cabelo dela tem coloração e tem o Botox. Então, a gente sabe que, assim, com os fios mais frágeis e com essa constância aí no equipamento de calor, prejudicaria ainda mais o desenvolvimento do cabelo dela, né? Que já estava um fio mais frágil, então contribui aí pro cabelo ir quebrando. Sabendo disso, percebendo isso, ela decidiu voltar com o Mega Hair, que ela achou que seria o melhor pro cabelo dela no momento. Mas olhem que linda, não é? Mega de 55 centímetros e parece que quando ela coloca Mega, ela vira uma chavinha, né? Que fica ainda mais poderosa, se achando bonita, que isso é importante, né? Aí se a profissional avaliou o cabelo real dela, né? O cabelo natural, viu que é possível a colocação deste Mega Hair, que o cabelo real aguenta o peso do Mega, e só deixa melhor, vai fundo. Só que dessa vez ela optou em colocar um cabelo ondulado, um pouco mais próximo da curvatura natural do cabelo dela. Talvez para reduzir aí manutenção de Botox. Só que quando ela lavou este cabelo em casa, e aí ela viu o formato real do cabelo, sem escova, sem babyliss e tal, ela não gostou muito. De princípio, assim, eu não gostei. Não gostei. Não sei, entendeu? Eu não sei se era isso que eu queria, um cabelo ondulado. Eu imaginei que pelo menos quando eu bater esse secador nele, ele ficaria bonito. Porque, né, eu não tenho prazo de esperar o cabelo secar. Fui bater secador nele, ontem virou uma bruxa. Ficou horrível. Ficou todo saranhado. É, amores, o cabelo ondulado, que não é um liso esquisito, como muita gente pensa, né, depois finaliza e vê que é um ondulado lindo, ele também tem as suas maneiras aí de finalização, de cuidados. E ela ali também, sem nenhuma experiência com cabelo ondulado, né, acabou não gostando. E seria, neste momento, mais uma coisa para ela se adaptar realmente. Só que depois dessas últimas transformações, ela percebeu que o cabelo que ela mais gosta, né, neste momento aí de recuperação do seu cabelo real, é aquele primeiro cabelo que ela colocou, o longo, liso. Minha cabeça funciona assim. Vocês estão vendo que eu voltei com o cabelão, né? Vocês enxergam o conjunto da obra, tudo. Eu não, eu vou só no defeito. Eu vou só aqui. Entendeu? Que é o que me incomoda no meu cabelo. Eu fico só aqui não tem cabelo, então por causa disso aqui,
Aí eu não quero sair, eu fico com chateada, não quero arrumar. Aí eu quero prender o cabelo, eu quero cortar, eu acho que... Você tá entendendo? É a minha cabeça. Minha cabeça é tipo assim... Ela meio que atrapalhou, entende? Só que já era de se esperar, a bariátrica faz isso, né? Distorção de imagem. Então eu voltei com o cabelão, voltei do jeito que tava. E agora eu vou voltar à psicóloga terça-feira e vou começar toda terça-feira. É muito importante realmente esse acompanhamento. No caso dela, se for possível, a gente olhando daqui, não é possível avaliar o fio dela, né? Como é que tá a saúde realmente do cabelo. Mas como ela tem colocado o Mega Hair, experimentar, talvez, se for possível, na parte da frente, uma outra técnica. Por exemplo, microcápsulas de queratina, que aí são mechas bem fininhas aí pra tá preenchendo essa frente mais falhada. Na técnica que ela faz de fita adesiva, também é possível. Fazer mechinhas bem fininhas para preencher a frente. Por exemplo, quem faz isso é a Deolane, para deixar a frente alongada, a franja bem preenchida, a Deolane faz isso. Ou até mesmo ela pode estar experimentando laces, porque ela está experimentando aí apliques de tic-tac, então lace também é uma alternativa, por que não? Eu não sei se esse vídeo chegará até ela, mas eu quero dizer aqui para vocês que eu tô na torcida. O cabelo dela é um cabelo que responde muito bem aos tratamentos. A Grazi é muito bonita com todos os cabelos, um mulherão realmente, né? Ficou ainda mais gata. Só que ela fica ainda mais linda quando ela tá se sentindo bem, não é? E é o que a gente torce pra que ela consiga recuperar o mais rápido possível esses fios. Estrela, teria como ela ter evitado essa queda pós-bariátrica? Amores, totalmente não. Ela se preparou muito antes da cirurgia. Quem vai passar por uma cirurgia como essa ou qualquer outra cirurgia, é fundamental que antes se consulte com um dermatologista e faça todos os exames pra receber orientação e suplementação de nutrientes necessária. Até mesmo numa queda de cabelo pós-Covid, por exemplo, que muita gente suplementa, né? Tem muito suplemento bom no mercado, só que em casos como esse, se você passa num médico, ele analisando o seu caso, o seu exame conseguirá te receitar o melhor complexo vitamínico pro seu caso. Outra coisa que é importante estar fazendo antes de realizar uma cirurgia é você estar avaliando o seu couro cabeludo, porque às vezes algumas pessoas já têm algum problema capilar aí que é intensificado depois da cirurgia. A realidade é que tratamento para queda de cabelo é sempre direcionado para a causa, então procure sempre estar fazendo esse diagnóstico. O que é que está fazendo o meu cabelo cair? Para você agir direto na raiz do problema. Melhore os hábitos em casa, então dá um time aí em secador, chapinha, químicas, né? Coloração, botox, selagem progressiva nesse momento, nem pensar. Shampoo anti-queda que você encontra aí, cosmético mesmo, tá? É sempre um bom aliado. Claro que dependendo da causa da sua queda, ele sozinho não é suficiente, mas como a gente sabe que tem que estar mantendo aí o couro cabeludo sempre limpo, livre de caspas, você pode estar apostando, testando um shampoo anti-queda. Se você estiver fazendo um acompanhamento médico, ele também poderá te indicar um dermocosmético, que daí é um shampoo anti-queda ali com algumas propriedades que vão agir mais profundamente na pele para que você possa atingir melhores resultados. Isso se aplica inclusive a tônicos. Um tônico comum cosmético, um tônico de água, o tônico do crescimento, do fortalecimento e tal. Neste momento, você pode até usar, ele vai estar ajudando a nutrir, a fortalecer os fios, melhorar a oxigenação do bulbo capilar, mas nestes momentos específicos, assim, de queda acentuada, ele não tem o poder como um produto com aminexil, minoxidil, por isso que é importante estar consultando aí tricologista, dermatologista. Quem quer investir um pouco a mais, também pode estar recorrendo à tecnologia. Por exemplo, a LED terapia. A LED terapia foi outra coisa que me ajudou demais quando meu cabelo tava caindo muito. A LED eu faço até hoje, só que agora eu faço mais pra prevenção, ele também diminui frizz. E eu faço na Fast Escova. Se tiver uma unidade da Fast Escova, uma escovaria, um novo conceito de salão de beleza, dá uma conferida que eles têm a LED terapia. É um capacete de LED com luzes de LED que agem aí no seu couro cabeludo. E o tratamento é mais em conta do que com outros profissionais. Manter uma boa alimentação, gente, é imprescindível. Mas eu acho que assim, o primeiro de tudo, o principal e até mesmo o mais difícil, manter a tranquilidade e não se desesperar. É o mais difícil, é ou não é? Fala aí pra mim. Mas amores, quanto mais ansiedade, mais estresse, é mais difícil dessa fase passar. E se você tá passando por isso,
Vai passar, tá bom? Não dura pra sempre, vai passar. E essa foi a nossa terça da beleza de hoje, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que de alguma maneira tenha te ajudado. Falando em ajuda, eu peço a sua ajudinha pra deixar um super like aí pra estar. Inscreva-se no canal, ativa todas as notificações, me ajuda demais a continuar gravando pra vocês. Essa semana ainda vem muito mais conteúdo. Espero vocês nas minhas redes sociais, viu, equipe? Eu amo que vocês venham lá, qualquer coisa relacionada a cabelo, vocês já me marcam, eu amo, eu olho tudo, viu? Muito obrigada por estarem aqui. Beijos estrelados no seu coração. Fica com Deus e até o próximo vídeo, hein, lindezas? Vou te esperar. Tchau, tchau. Até lá.